Esse pode ser o último bull market com Bitcoin e as criptomoedas podem saltar mais de 10 vezes e eu vou te mostrar o porquê disso tudo nesse vídeo. E bom, se é a primeira vez aqui no canal, já aproveita para se inscrever, para deixar o seu like, porque a ideia é sempre agregar muito valor para vocês. E bora ver aqui um pouquinho sobre o que já aconteceu no passado em relação ao universo cripto. Bora ver o que, que grandes players estão prevendo que pode acontecer na próxima bull run porque nós estamos cada dia mais próximos do Halving que vai acontecer em abril do ano que vem, ou seja, menos de 300 dias para que isso aconteça. E aqui eu quero trazer algumas informações para vocês que são bem relevantes, tá? Então aqui nós estamos com um gráfico que mostra, né, um gráfico da Pantera Capital que mostra justamente os ciclos que nós temos aqui no Bitcoin, né? Quando nós temos aqui o bull market que está é, em bege e quando nós temos aqui o bear market que estamos aqui em preto. Nós passamos aqui mais por fases de bull market em que o mercado subiu e os bear markets, né, eles foram fortes aí teve ali em 2014 caiu 83%, teve ali em 2018 caiu 84%, é, passamos ali por aquele que se iniciou em novembro de 21 e foi caindo aqui chegou a cair 77% e nós já estamos aqui um bull market. Final de contas já passamos aí de mais de 20% em relação ao fundo que foi marcado ali na casa dos 15 mil dólares. Então já retomamos alta, não aquela alta vigorosa, mas já retomamos alta, né? Estamos perto aí dos 30 mil dólares quando gravo esse vídeo. E nesse sentido dá para ver que um pouco de efeito multiplicação que nós temos dentro do Bitcoin. Por exemplo, então inicialmente ele no primeiro bull market ele valorizou 100 vezes, depois ele valorizou 16 vezes, depois 106 vezes, só que à medida que ele se tornou maior, fica difícil ele multiplicar tantas vezes assim. E aí ele multiplicou ali entre 2018 e 2019 4 vezes, ali de 2020 para 2021 13 vezes. É, quando teve ele a queda em 21 e atingiu a máxima ali em novembro, deu 2x e agora nós estamos aqui realmente em um. Nível de início de bull market e quando será que nós podemos fazer de multiplicação daqui para frente. É justamente sobre isso que a gente vai falar, tá? Então, a Arca Invest, que acaba sendo uma empresa que trabalha com essa questão disruptiva, ela é uma gestora de recursos, tem ETFs lá no mercado americano, ela lançou aqui uma apresentação bem legal falando sobre Big Ideas para 2023. E aqui ela fala um pouco sobre o que, que ela... Vislumbra que o mercado cripto ele pode representar é, comparado a tudo aquilo que existe no mundo, tá? Então hoje o mercado cripto ele tem aproximadamente um trilhão de dólares, tá? Até quando a gente vem aqui no CoinMarketCap, por exemplo, ele mostra aqui qual que é o market cap total, né? Quanto que as criptomoedas hoje elas estão valendo? A gente está falando aí de 1,1 trilhão de dólares, tá? Quando nós vamos aqui para a ARK Invest, ela mostra um pouco do comparativo. Né? Então, hoje o mercado cripto ali representa aproximadamente 1 um trilhão de dólares. Quando a gente pensa em ouro, né? todo o ouro que tem no mundo hoje está avaliado em algo próximo de 12 trilhões de dólares. Quando a gente pensa em todo o mercado de ações, seja americano, brasileiro e de todo mundo, a gente está falando de 97 trilhões é, de dólares. Quando a gente pensa em toda a dívida do mundo, a gente está falando aqui de 123 é, trilhões de dólares. Quando a gente fala em real estate, né, toda a questão imobiliária do mundo, a gente está falando aqui em 280 trilhões de dólares, tá? Então, assim, nós já vimos o Bitcoin, por exemplo, andando ali 13 vezes né, entre 2020 e 2021. Só que, pensa no Bitcoin andando 10 vezes em relação ao preço atual e as criptomoedas andando isso também. Ele vai sair de um patamar de 1 trilhão de dólares e ir para 10 trilhões de dólares, tá? O Bitcoin e criptomoedas irem para patamares próximos do ouro, para mim é factível? É, a gente está falando de ele multiplicar aí por 10 12 vezes, ok. Mas não dá para ele multiplicar por 10 vezes e depois vir uma outra Bull run e ele multiplicar por mais 10 vezes, porque aí é, se ele multiplicou 10, né, então ele foi de 1 trilhão para 10 trilhões. Beleza, está ali com os 10 trilhões. Só que aí, se ele multiplicar por mais 10 vezes, ele vai para 100 trilhões, ou seja, ele passaria o mercado é, global de ações. E para mim não faz muito sentido nesse momento que a gente está vivendo, afinal de contas, nós estamos vendo muitos projetos criptos melhores, evidentemente. É, Entregando resultado positivo, gerando caixa, só que ainda não está maduro o suficiente para passar, por exemplo, o mercado de ações global, que, cara, tem empresas gigantescas aqui que estão há séculos produzindo e entregando produtos e serviços relevantes, beleza? Só que a Arkinvest, ela tem aqui algumas premissas, tá? Então, ela olha aqui um pouco do que é o Bitcoin, ela... É uma das empresas, inclusive, que submeteu para a SEC o ETF de Bitcoin. E aqui ela mostra justamente qual que é o cenário, né? Como que ela precifica o Bitcoin. Então, em um cenário bear, em um cenário ruim, ela precifica que para 2030 o Bitcoin chegaria a patamares de 258 mil dólares, tá? Que seria aqui um crescimento médio de 40% ao ano. Num cenário base nós estamos falando aqui em Bitcoin, cada unidade valendo 682 mil dólares. E num cenário mais otimista, a gente está falando em cada Bitcoin valendo aqui 1,5 milhão de dólares. Tá? Levando em conta esse cenário base que eles têm aqui, a gente está falando que é, as criptomoedas poderiam ir ali para 20 trilhões de dólares, né? pelo que eles estimam. E aí até que ok, né eu sou mais conservador, preciso prefiro ir numa linha que, poxa, é, Bitcoin e criptomoedas eles podem saltar aqui para próximo do valor do ouro, beleza, é, até lá, que daria uma multiplicação de 10 vezes, que já é muita coisa, mas eles aqui estão é, pensando que ele pode multiplicar por 25 vezes, que pode ser ainda melhor. Só que pensa comigo, galera, todo mundo vai querer entrar no mercado cripto quando estiver na mídia, quando todo mundo estiver olhando e afins, e cara... Quem se posiciona agora consegue sair na frente nesse cenário, nesse contexto, e pegar essa grande multiplicação. Porque já já as criptomoedas estarão em um tamanho tão grande que vai diminuir esse efeito multiplicador. Tá? Para mim, é inconcebível, né? não faz o mínimo sentido, por exemplo, a gente ter aqui uma multiplicação de 100 vezes no Bitcoin, é como nós vimos ali de 2015 a 2017. Não faz sentido, dado o tamanho que ele já representa hoje. tá? E aí, como que você pode olhar? Para isso, né? Como que você pode ver e acompanhar aí o tamanho total hoje do mercado cripto e é, vislumbrar para onde ele pode chegar? O mercado cripto total ele chegou aqui ó, em praticamente 3 trilhões de dólares lá em novembro de 2021, tá? Que foi a máxima ali que nós tivemos do mercado. Ele chegou a cair aqui, ó, é, 75 por cento, tá? Em relação o market cap, o valor das criptomoedas foram enxugados ali em 75%. E desde o início do ano, a gente está vendo aqui o mercado cripto dando uma andadinha, né? Ó, e subindo aqui, ó, 50% na média. É claro, boa parte disso é o próprio Bitcoin. Aí nós podemos usar aqui o Total 2, por exemplo, que ele traz, é, por exemplo, o mercado cripto descontado Bitcoin. Então, descontado Bitcoin, a gente consegue ver aqui qual o tamanho que ele chegou, então ele considera Ethereum e todas as outras criptomoedas aqui, tá? E aqui nós temos o total 3, que ele vai descontar Bitcoin e Ethereum. Então tirando Bitcoin e Ethereum, todas as outras criptomoedas mais de 20 mil representam aqui só 340 bilhões é, de dólares, tá? Enquanto que Ethereum e Bitcoin representam aí é, muita coisa, né? Quase que juntos aí a gente está falando em 800 bilhões de dólares, tá? Então olhar para esse total, ele pode ser bem interessante. Acredito sim, né, que com o halve do Bitcoin que nós teremos no ano que vem e afins, nós podemos superar é, esse nível aqui dos 3 trilhões de dólares. Até porque nós tendemos até em 2024 juros americanos caindo também. Isso favorece os ativos de risco. A gente está vendo cada vez mais adoção no mercado do cripto, cada vez mais carteiras detendo Bitcoin e afins, cada vez mais pessoas com receio de certa forma do Estado e querendo ali ter custódia do seu próprio dinheiro com Consigo, que é o que as criptomoedas conseguem trazer. Entretanto, é, acho que é importante deixar claro para você que essa pode ser a última Bull Run multiplicadora, no sentido de trazer ali 5, 10, 15 vezes de retorno. Porque depois que o mercado fica mais consolidado, depois que ele fica maior, você não vê ele crescendo tanto assim, tá? É como aqui o mercado de ações. Poxa, ele já estava tá valendo aqui 97 trilhões de dólares. É Faz sentido o mercado de ações dobrar de um ano para outro? Não faça. você não vê ele multiplicando tantas vezes mais assim. Então é bem importante a gente olhar para isso, beleza? E quero saber de você, quanto que você acredita que nós poderemos subir nessa bull run que a cada dia mais se aproxima? Me deixa saber aqui embaixo e comenta também, quando você acredita que Bitcoin estará ali em 2030? Acredito que os 300 mil dólares por unidade é bem factível, cerca de 10 vezes do nível atual. E você, curtiu esse conteúdo? Deixe seu like, se inscreve no canal e tamo junto!